Shopping VM Vila Mariana, Rua Pelotas 83, tem super estacionamento com manobrista e está aberto das 10 às 20 horas. E tem programação especial para o carnaval. Então você que está querendo resolver tudo num lugar só, vem para o Shopping VM. Você compra calçados, compra bolsas, artigos femininos, masculinos, artigos esportivos também tem novidade para você aproveitar, equipar a sua casa, comer uma casquinha, vai no restaurante que tem aqui uma super área de restaurante e tudo isso funcionando até as 20 horas. No carnaval, programação especial para o carnaval. No sábado, dia 10 de fevereiro, vai ter aí a pintura facial, escultura de balões, penteadeira fashion. É um sábado de carnaval para trazer as crianças aqui para o shopping. Você aproveita, as crianças brincam bastante e você faz economia, né? Tudo num lugar só. Aqui é Rua Pelotas 83. Falando em carnaval ainda, vai estar aberto sábado e domingo de carnaval, das 10 às 20 horas. Vai estar fechado segunda e terça, 12 e 13. Mas na quarta-feira, dia 14, a partir das 13 horas, o shopping está aberto. É Shopping VM Vila Mariana.